Eu nunca acreditei em destino. Na estrada, tudo é concreto, asfalto e decisões rápidas. Não há espaço para romantismo entre marchas e buzinas. Até aquela noite. Era pouco depois das 10. Eu já vinha rodando há horas, exausto, meio perdido nos próprios pensamentos. Cidade grande, trânsito pesado, faróis que mais pareciam eternos. E foi em um desses faróis, o mais comum e cinza possível, que meu mundo parou de um jeito que nem o caminhão conseguia. Ela estava lá, do lado esquerdo da faixa, dentro de um carro vermelho com os vidros abaixados, cabelo solto, vento bagunçando os fios. A música que tocava mal dava para ouvir, mas o jeito como ela mexia a cabeça no ritmo me fez sorrir. Foi coisa de segundos, olhos nos olhos, um sorriso de canto, um gesto leve com a mão. Parecia cena de filme. Mas aquilo aconteceu mesmo. No meio do caos do trânsito entre buzinas impacientes e lanternas acesas, o tempo desacelerou. Só existia eu e ela. O farol abriu. E assim como chegou, ela partiu. Pisei na embreagem, engatei a primeira, mas o coração ficou lá, parado naquele cruzamento, sem saber para onde ir. Eu segui viagem, pelo menos o que restava dela. Mas algo tinha ficado preso naquele cruzamento. Talvez fosse só curiosidade. Talvez fosse solidão disfarçada. Ou talvez algo mais. Nos dias que seguiram, tentei esquecer. Mas era impossível. Cada farol que fechava, eu esperava vê-la de novo. Cada carro vermelho, meu coração acelerava como se fosse o dela. E então, comecei a fazer algo que nunca tinha feito em 15 anos de estrada. Desviei a rota, voltei àquela avenida. Mesmo dia da semana, mesmo horário, mesmo cruzamento. Estacionei no acostamento umas 3, 4 vezes, tomando café de posto frio, olhando o relógio como um tolo, como se a vida fosse mesmo tão gentil a ponto de repetir aquele milagre. Mas ela não estava lá. Durante as viagens, passei a falar dela sem perceber. Com os colegas de estrada, nos grupos de WhatsApp, nas mensagens para minha irmã. Conheci uma mulher no farol, eu dizia, e eles riam. Deixa de ser besta, cara. Isso foi só uma miragem de caminhoneiro cansado. Talvez fosse mesmo. Mas por que então eu sentia como se tivesse deixado algo inacabado ali? Comecei a me perguntar se devia ter buzinado, chamado, anotado a placa, qualquer coisa, mas não fiz nada. E esse nada era um peso que me seguia por cada curva da estrada, como um fantasma no retrovisor. No silêncio da cabine, entre uma música e outra, eu revivia aquela troca de olhares, tão simples, tão rápida, e ainda assim, mais intensa do que muitos beijos que dei por aí. Talvez ela nem tenha me notado como eu notei ela. Ou talvez ela esteja por aí, lembrando daquele momento também, pensando no cara do caminhão branco sujo do poeira, com olhar cansado e sorriso bobo. Naquela noite, parei no mesmo farol pela 5ª vez, vidro aberto, rádio desligado, coração atento, e foi aí que algo diferente aconteceu. Era uma sexta-feira, chuva fina começava a cair, e os pingos no para-brisa criavam um som que me deixava mais pensativo do que o normal. A cidade já não era estranha, menos aquela esquina. Fazia parte da minha rotina. Mesmo que ninguém soubesse, eu estava procurando por ela. Toda semana, o farol fechou. Parecia mais um dia comum. Mas então, no meio dos reflexos das luzes na água, eu vi carro vermelho, mesmo modelo, mesmo lugar. Meu coração travou antes da embreagem. Me aproximei devagar. Era ela, cabelo solto, sorriso leve, janela entreaberta, como se o tempo não tivesse passado,
como se aquela troca de olhares ainda estivesse acontecendo. Dessa vez, eu não hesitei. Buzinei só uma vez, curta, como quem chama alguém conhecido. Ela virou o rosto, me viu e sorriu. Foi um sorriso de quem também lembrou. Então ela apontou para o lado, indicando o posto na próxima esquina. Segui sem pensar. Estacionei o caminhão, como quem larga uma mala cheia de peso. Ela chegou alguns minutos depois, com calma, como se já soubesse que aquele momento era inevitável. Nos sentamos num café pequeno, daqueles com cheiro de pão velho e café forte. Conversamos por quase 1 hora, mas parecia que já nos conhecíamos há anos. O nome dela era Clara. Trabalhava perto dali. Disse que também passava sempre por aquele farol. Mas o mais curioso, ela me disse que também me procurou durante dias, semana, que voltava naquele mesmo ponto, com esperança de me ver de novo. Mas nunca nos encontramos. Até agora, entre goles de café, descobri que ela também vivia correndo. Mas diferente de mim, ela fugia. Fugia de um amor antigo, de uma rotina pesada, de si mesma talvez. E ali, no meio do barulho, da chuva e do silêncio confortável entre nós, ela disse: engraçado como a gente se encontra quando para de procurar, né? Ficamos ali mais um tempo. A conversa era leve, mas tinha profundidade. Não era sobre o que fazíamos da vida, mas o que sentíamos quando ninguém via. Aquelas coisas que só se compartilham quando se tem pouco tempo, ou quando o tempo finalmente se alinha. E eu sabia, mesmo que fosse só aquela noite, a história entre a gente tinha começado muito antes. Naquele farol vermelho, passei a voltar ao mesmo lugar, nas mesmas noites. E sim, ela também. Toda sexta, entre uma viagem e outra, a gente se encontrava. Um café, uma conversa, um pedaço de vida compartilhado. A estrada não deixou de ser solitária, mas já não era vazia, porque agora, em algum ponto fixo no meio do mapa, havia alguém esperando, e só isso já fazia tudo ter sentido. Nunca pedi para ela largar tudo, e ela nunca me pediu para estacionar. Nos entendíamos assim, dois caminhos paralelos, que se cruzaram no momento exato, no farol vermelho, na pausa que a vida deu, para lembrar que até o trânsito mais caótico pode esconder um sinal de amor. E se você me perguntar se ainda estamos juntos, talvez a resposta não importe tanto quanto o que vivemos naquele instante, porque às vezes o amor não chega para ficar. Às vezes, ele só precisa passar para nunca mais ser esquecido.